Olá, pessoal. Eu sou Maria Ferreira e hoje eu vou fazer, sabe o quê? Vou vender sabão. Tá estranhando? Ah, não estranha não. Hoje é uma noite muito especial. Eu estou aqui na escola Erem Luiz Gonzaga Duarte e está acontecendo a Feira Solidária EJA na Calçada. E os alunos da escola, do turno do EJA, fizeram aqui, produziram sabão em barra. Temos também sabão líquido e comidas típicas. Esse é um projeto que sempre acontece aqui na Escola Erem Luiz Gonzaga Duarte e que visa angariar fundos para o Natal de pessoas que precisam. Então você que está em casa assistindo nesse momento, sempre procure apoiar esses projetos educacionais. Hoje é noite de EJA na Calçada. Agora, eu falei bastante para vocês, inclusive no começo eu estava até tentando vender, mas aí eu deixei isso para os alunos, porque eles, além de estarem produzindo, eles estão também desenvolvendo essa veia empreendedora. Agora eu vou conversar com a Meire, ela é aluna do primeiro módulo e ela vai contar para a gente a experiência que ela teve em produzir sabão. Já sabia produzir sabão, Meire? Não, eu só fazia em barra, mas esse saque líquido eu achei bem interessante que a professora fez, porque ele é muito bom, espuma bastante, dá para lavar a casa, dá para fazer tudo. E vou levar para a minha vida essa experiência, porque é muito bacana, muito interessante mesmo para você trabalhar com ele. E eu achei bom essa ideia da professora, né? Porque além da gente aprender, ainda está ajudando o próximo, né? Aí eu nunca tinha feito não desse saque não. Tem esse daqui também em barra, que eu também fazia, mas ó, fica bem durinho aqui, a gente dá para lavar louça, para lavar até roupa, muito bom mesmo, gostei muito da ideia dela. Me diga uma coisa, quando você se matriculou no EJA, você imaginava que ia ter projetos desse tipo? Não, jamais, a gente pensa que é só uma coisinha, né, mais simples, mas além da gente gostar, tá aprendendo muita coisa, e a gente, quem dizia que eu ia fazer sabão na escola, né? É muito interessante, eu estou gostando bastante da EJA, né? E muito interessante mesmo, tem bastante projeto bacana mesmo. Pois é, nós estamos aqui fazendo essa cobertura, o EJA na Calçada. Pensou em vender já? Rapaz, eu estou pensando que é muito bom esse sabão, eu recomendo mesmo. Pensa num sabão bom esse aqui, dá para vender. Olha só, gente, e além de aprender um novo produto, a produzir um novo produto, ainda tem esse start aí do empreendedorismo. Além de você estar concluindo o seu ensino médio, já tem um novo produto para aplicar em casa e pode depois negociar com ele, não é mesmo? É, sim, a gente já sai com uma profissão também, que a professora ensinou, né? Se quiser, pode estar andando aqui e vendendo essas coisas, se você quiser, de boa, porque é muito bom o produto. Eu recomendo. Está vendo? Você também pode aprender novas coisas e desenvolver uma nova profissão. Agora nós vamos falar sobre a questão da produção dos cartões. Todas as turmas estiveram envolvidas em transmitir também uma mensagem através dos cartões de Natal. Afinal de contas, todo mundo precisa de uma mensagem especial. E que para falar sobre essa mensagem, nós vamos falar com o aluno Eike. Eike, como foi essa produção de cartões aqui para a sua turma? Ai, primeiramente, eu quero dizer que foi muito legal. Todo mundo participou, né, deu a sua contribuição na produção dos cartões. É, a professora Socorro, ela deu um molde para a gente e a gente conseguiu fazer, a partir desse molde, cartões no estilo origami, com dobraduras de origami e com algumas mensagens, tá? Com certeza a gente fez com todo amor para que a gente pudesse estar aqui contribuindo com esse projeto EJA na Calçada, que é de suma importância e de suma relevância para todos nós aqui da escola. Foi muito legal, ela deu todos os materiais necessários e ensinou a gente do início ao final todo o processo de produção. Uns alunos ficaram com a parte de produzir na questão das dobraduras e outros ficaram com as mensagens para serem escritas e assim a gente pudesse transmitir todo o amor que a gente tem para o nosso próximo, né? Que eu acredito que é esse o significado do Natal, é o amor para o próximo. Então eu vou pedir para você ler uma dessas mensagens. Com certeza. Esta é a época da
celebração da vida, da reflexão e da festa em família. Feliz Natal para todos. Pois é, você vê que na questão da educação, não basta só você passar conteúdos. É preciso passar também valores. E o EJA na Calçada traz isso, a valorização do outro, trazendo mensagens, pensando no próximo e também trazendo materiais que você possa usar em casa para manter aí a sua casa organizada e linda. Olha, como eu falei para vocês, nós estamos aqui registrando tudo da Feira Solidária EJA na Calçada. E agora eu vou falar com uma das alunas. O EJA é a Educação de Jovens e Adultos, que é dividido em módulos aqui na UERN Luiz Gonzaga Duarte. Módulo 1, 2 e 3. A Ivonete é aluna do primeiro módulo. E ela vai contar para a gente como foi o trabalho, a parte que vocês fizeram para que essa feira pudesse acontecer. Conta aí para a gente. Bom, a gente foi convidada pela professora Socorro, né? Para a gente, ela nos ensinou na escola a fabricar o sabão, né? Sabão de qualidade, um sabão sem química, sabão com glicerina completamente, né? 60% de glicerina, é um sabão natural. E fomos convidados também para fazer parte da nossa equipe, que é Meire, Rihanna e a auxiliadora. E fomos convidados para trazer um prato, né, típico do sertão, né, da cidade. E aí a gente trouxe o bolo de milho. E como é que está sendo para você essa experiência? Maravilhosa, a gente está se sentindo maravilhada. Eu e a minha equipe, né, e a gente está aqui fazendo, né, esse trabalho maravilhoso, né, que é em prol do Natal Solidário, né. A gente está mais feliz ainda por causa que é o Natal Solidário, né. A gente fez todo esse trabalho dentro da escola, né, junto com a direção da escola e os outros alunos, e muito feliz, nos doamos, né, fizemos nossa parte para que a gente possa de alguma forma ajudar, né. É verdade. Olha só, comidas típicas, sabão, produção de sabão, mas também vocês produziram cartões. Cartões, temos cartões, aí a gente produziu o sabão, sabão líquido, sabão em barra, e alimentos, que foi o mungunzá, né, e temos vatapá, temos a bolacha, que é a bolachinha natural, e a gente estamos aqui prontos a vender tudo, né. Olha, de manhã nós estivemos na escola para fazer o convite a todas as pessoas para se fazerem presentes nesse movimento da escola EREM Luiz Gonzaga Duarte. Agora, estamos vindo registrar o acontecimento. E vamos falar mais uma vez com a gestora Mirelle Feijó. Mirelle, fizemos o convite de manhã, agora a gente vai, já está vendo como é que está acontecendo. Como é que está para você a execução do projeto? Boa noite a todos. Com grande emoção que a gente traz novamente, né, a calçada do Ceru, EREM Luiz Gonzaga Duarte, né, a popular Ceru e amada Ceru de Araripina. Essa participação em massa dos estudantes da EJA com o trabalho social de estar distribuindo sorrisos, esse aconchego do cartão natalino, esse espírito natalino que, por sua vez, se fez um pouco, né, adormecido com os tempos que passamos, mas que hoje está renascendo, graças a Deus. Também hoje vamos ter uma festinha, uma pequena simbologia, uma pequena homenagem, um pequeno mimo, carinho do Ceru Luiz Gonzaga Duarte para os alunos que irão concluir também o terceiro módulo, ou seja, o terceiro ano do ensino médio, estão concluindo o ensino médio. E a escola também quis, nesse momento, parabenizá-los pelo empenho. A gente sabe que não é fácil. O adulto, ele trabalha o dia inteiro e chega muitas vezes cansado, né, de suas atividades, mas dar prosseguimento aos seus estudos é muito importante. E a escola vem, por sua vez, reforçar essa bela atitude de conclusão do ensino médio, que eles são heróis, principalmente na época que estamos vivendo. E se empenharam, participaram da aula, tivemos aula online, remotas, tivemos aulas também, por sua vez, presencial. E a escola sempre ofereceu todas as modalidades de ensino e sempre buscou essa participação do adulto, do jovem, né?
nessa conclusão de mais um ano de ensino e um ano em que eles estão aí realizados. Hoje, vários alunos vieram dizer que estão gratificante, que estão sentindo gratidão por essa realização de um sonho, que a gente sabe, né? Que é muito difícil. Muitas vezes fica adormecido, né? Aquele desejo de concluir, por uma razão ou outra não chega. E aí, essa modalidade de ensino, ela vem, eu vou dizer que ela abraça. Verdade. Essas pessoas, e principalmente nessa época, né, que a gente está vivendo aí, saindo de um momento pandêmico, se Deus quiser, e eles estão sentindo acolhidos aqui na escola, não é isso? Sim. Nós tivemos sempre essa preocupação, desde o início, né, da nossa gestão, a professora Kézia Maiane, também que era a gestora e eu era a adjunta, e a gente sempre se preocupou nessa acolhida, nesse sorriso, nesse ensino voltado para a humanização, que é o que está faltando no mundo, né? E eles, a resposta está aí, né? Olha só que trabalho belíssimo, o empenho deles, arrumando a escola, isso aí é o que deixa a gente... O que eu me sinto hoje é que a missão foi cumprida, graças a Deus. Mirelle, eu quero agradecer a você mais uma vez a sua participação, desejar aí já de antemão um Feliz Natal, um ano de muitas realizações e muita força para continuar à frente da Eren Luiz Gonzaga Duarte. Obrigada. E sempre incentivando os nossos estudantes. Iremos precisar sempre do apoio de vocês, viu? Vocês estão convidados, as portas da CERU da Eren Luiz Gonzaga Duarte está aberta para vocês, no momento que vocês quiserem vir, ficar à vontade, tá? Para registrar sempre o sucesso, se Deus quiser.